your hand, staring at the wall with a look so sad, and thinking about who really cares. Will they even notice if I just disappear now? One bang, blood rush to the head. She'd rather fly through the sky than walk with the dead. So she stays high while the world goes by, and just another day here waiting to die. Life is beautiful, and share a little love with the whole wide world. Why oh, why oh, hey, I know that you can find a way. Sabe como foi difícil pra mim fazer tudo isso? Tenho certeza. Mas foi pra qualquer pessoa, pra dizer que eu te amo. Você é um marido, bom marido, bom pai, bom companheiro. E que se eu passei 16 anos perto de você, eu quero passar 5 vezes mais isso. Uou, legal. Eu te amo. Também te amo. Você é muito especial pra mim. Uma ótima mãe. Uma ótima querida esposa. É pra mim. Mas se você não fosse pra mim, eu não tinha a mesma essência que a gente.